Estamos de volta depois do interregno. Uhum. É verdade. É verdade. E não vamos chatear o David. Vamos fazer aqui uma introduçãozinha rápida. Vamos só dizer que na última semana em que nós não estivemos cá, para não variar, houve boas notícias. E esta? Não. Boca. Exato. Exatamente. Vamos começar com uma que tem pouco a ver com jogos, mas é mais de negócio, que é a Vivendi aparentemente vai realmente tentar fazer um takeover da Ubisoft. Eu estive a investigar isto. Segundo a lei francesa, se uma outra empresa tiver 30% das ações de uma primeira empresa, não é? Okay. Tem por lei de fazer uma proposta de takeover. Ok. Pronto. Okay. É daqui que vem a ideia de que vai haver um takeover. Pronto. A Vivendi neste momento tem 25% das ações. Está quase. E vocês acham que... Pó canelo, isto não deve fazer... É não estou a perceber. Vamos ver se há ao menos alguma coisa a mudar, melhor ou não. Ah, da minha... Pronto, sim, a minha relação com a Ubisoft, muito conhecida, há de ficar gravada para sempre na história de Portugal. Exatamente. Está a ser, por exemplo, ao lado de Afonso Henriques, né? Da conquista, mãe. Tipo o Cerco Lisboa, e depois João Canelo contra a Ubisoft, para sempre recordada. Eu lembro-me é que durante o ano passado a Vivendi fez muitas investidas à Ubisoft, que está a tentar manter-se independente. Mas então, se há toda esta questão da lei francesa, eu acredito que eles devem estar desejosos de comprar a Ubisoft. E faz sentido, até porque é uma companhia que, apesar, eu pessoalmente não gosto, mas que faz bastante dinheiro, até com projetos como, por exemplo, o Ghost Recon, que inacreditavelmente foi o jogo mais vendido em março, como nós também no já falamos neste, exatamente, como é nós loucura. Falamos neste podcast. Portanto, mas é uma companhia que o jogo está a receber péssimas reviews. O recebeu? Não, eu até acho que os jogadores ativos também baixou para menos de metade, portanto tem sido assim uma coisa bastante semelhante ao da Division, portanto, mas pior, pelo que eu ouço dizer. O que para mim só me assusta, porque tal como eu disse num podcast, eu nem acabei o tutorial do Ghost Recon, nem avancei para lá da primeira ou segunda missão do The Division. Não, sim, nem eu. O Ghost Recon experimentei e disse não. O The Division comprei, foi que esquece, é uma das razões, podia entrar muito bem naquele teu artigo das 5 razões, 5 desculpas porque é que já se comprou um jogo, porque sim, eu comprei aquilo. Sim, a semana passada, já agora refere-se. Comprei aquilo para jogar com o Duarte e com o John Copper, olha, se ele tiver a ouvir já agora shout-out para os Cast Coppers. E nunca mais peguei naquilo, não é? Portanto, em relação a este tema, não sei. Eu ia dizer que era só especulação, mas se tu me dizes que no ano passado, que coisa que eu não acompanhei, houve todo um tipo de investidas neste sentido, se calhar é um caminho gradual que ou está foi, aqui a criar. Ou foi o ano passado, ou foi em 2015, quando eu estava na Big Gamer. Portanto, eles estavam a tentar mesmo comprar a Ubisoft. E chegou ali um momento onde achava-se que a Vivendi tinha mesmo conseguido fazer essa aquisição. Será provavelmente o inevitável, não é? Se calhar estamos a caminhar para o inevitável neste sentido. Bom, e agora depois de vocês terem dado as vossas opiniões, eu vim aqui confirmar que realmente a Vivendi deteve a Activision. Então tinhas razão. As notícias do takeover à Activision datam de 2007. Okay. E houve uma altura em que venderam as ações que tinham da Activision, as quais somaram 1.000.000.1, portanto 1.000.000.001, sei lá, whatever, ou 100 milhões, ou whatever. E depois dizem aqui que é tipo, há aqui uma passagem na Wikipédia que é separação da Activision Blizzard da Vivendi e crescimento da Activision Blizzard. Olha, vamos aproveitar e vamos falar do novo Call of Duty. Yeah! Call of Duty vai voltar. World War II. Exatamente. É, e já teve um trailer em que basicamente é tipo, o mundo está meio mal e somos nós que estamos aqui a impedir as trevas de avançarem. Como será que vai acabar essa história, não é? Por acaso, ouve-se num sotaque britânico, mas a seguir só se vêem americanos à porrada. É verdade. É assim, não há guerra antes de valeu, dos americanos. Valeu o esforço, sim, valeu o esforço. Mas, sim, é outra vez o D-Day e não sei o quê. Sim. Curiosamente, eu estive a falar com o meu irmão sobre isso, o John Copper, e uma coisa que ele disse logo de caras, vai ser bué da fixe e vou comprar.
que é uma coisa que me passa um bocado ao lado. Não, isto vai ser unânime. Este jogo vai vender mesmo muito bem. Só para ficarem a ter noção das coisas, saiu há pouco tempo, acho que foi durante a semana passada, uma lista dos jogos mais vendidos durante o ano passado. E apesar das críticas e apesar da redução de vendas, nas vendas, o Infinite Warfare foi novamente o jogo mais vendido do ano. Portanto, Call of Duty continua a ser a série mais vendida. Portanto, agora, com o regresso ao passado, à Segunda Guerra Mundial, e não tens qualquer tipo de elementos sci-fi, só se me vierem a dizer que a personagem principal é um gajo do futuro. Não é um modo, vão pôr um DLC. Portanto, com este regresso todo às raízes, eu acho que isto vai fazer porradas de dinheiro. A malta vai ficar louca com isto. E o trailer, para mim, acho que tem bom aspecto. A minha questão aqui é, em termos de franchise, de design, de jogabilidade, como é que eles fazem o Advanced Warfare em que põem tipo parkours e merdas? Sim, foi o início dos saltos, do duplo salto, sim. E agora, tipo, já ninguém mais salta, acabou-se. Porque eu não estava nada à espera, e eu há uns 5 anos atrás estava a prever que fosse durante algum tempo o sci-fi que reinasse no mundo dos first person, mas a malta reagiu muito mal. E eu acho que tem tudo a ver também um bocado com o Call of Duty, que se calhar também com a cena... És o nosso Spectre. Sim, multijogador. Porque eu acho que influenciou um bocadinho as partidas online e levou alguns prós a verem aquilo como se calhar, técnicas facilitistas. Sim, talvez. E quebrou-se um bocadinho, a magia do Call of Duty. E levou a malta a pensar que era muito giro, era uns anos atrás, quando ninguém saltava, tipo, dava dois saltos. E uma guerra balas. À séria, conflito à séria. Um dos elementos mais que eu percebi que, pelo menos os youtubers e o próprio meu irmão também, gostavam muito, era aquela cena de abrir carteirinhas e de ter mods para as armas. Ah, sim. Que mods é que tu vais andar a inventar para a Segunda Guerra Mundial? Pronto, olha, assim, uma baioneta, podes a minha é maior que a tua. Pronto, eu acho que sim, porque é assim... Os ataques aéreos... Activision nunca muda. Meto isso na vossa cabeça, voltámos à Segunda Guerra Mundial, mas não quer dizer que não vamos ter supply crates, como estavas a falar, as cartinhas que dá para desbloquear emblemas novos e novas modificações para as armas. Eu posso contigo que isso vai ficar tudo. Se eles forem inteligentes, tiravam algum desses elementos, porque a malta quer mesmo um regresso fiel às origens. Mas, epá, isto vende. E essa é que é a verdade. Vende. E a culpa é nossa, porque nós compramos, nós jogadores. Nossa jogadores, estou a falar no geral. Sim. Mas eu, por exemplo, o meu primeiro contacto com a série foi neste tipo de ambiente, exatamente. E, portanto, eu fiquei com vontade de comprar. Portanto, também não sei se não será uma ótima jogada, no sentido em que muita gente lá está... Que ou não gostou da série por jogar, ou simplesmente deixou de jogar e se afastou, volta agora com este regresso às origens. Porque, na minha opinião, eles fazem esta era e esta época e este conflito, eles sempre fizeram muito bem. Eu acho que os jogos são bons. Sim, tão bem que ficaram tipo uma década inteira a fazer isso e depois teve, quando veio o Modern Warfare, foi tipo, uau, uma cena nova! Eu lembro-me perfeitamente de sentir um enorme cansaço em relação aos jogos da Segunda Guerra Mundial, depois para aí do... Medal of Honor Frontline, portanto, passou-me muita coisa ao lado. Apesar de eu adorava o Frontline, mas eu acho que estava a precisar, apesar de ser muito estranho, este regresso agora, depois da Primeira Guerra Mundial, agora vem a Segunda Guerra Mundial, não é? Exato. Portanto, o que é que o Battlefield vai fazer? A Terceira Guerra Mundial, agora, pima, agora afinal o futuro é que é a grande cena. Eles agora passam para o futuro. Agora passam para o futuro. Pois, vamos lá ver. Mas vamos, pronto. A mim parece-me é que já não é bem o Call of Duty do passado, portanto já temos aqui estes set pieces, tipo destruição por todo lado, violência e afins, mas vamos ver. É um Call of Duty do passado reinventado. Sim, 2.0. Exatamente. Bom, vamos dar aqui um milho para a Vanessa. Star Wars. Para mim, exato, reparem. Bom, Star Wars Battlefront 2, houve aí uma cena, um anúncio que foi do não terá Season Pass e que foi tipo recebido nas comunidades como, ai, o bad look, não sei o que, mesmo bem, estes gajos afinal não são chulos. É verdade. Mas atenção, vai haver uma Deluxe Edition. Claro. Isto não vamos ser tão chulos. Sim. Lá está, é o lobo com a pele do cordeiro. Curiosamente, eles estão, isto é full circle, sem ser a última notícia, mas estão a copiar o sistema que a Ubisoft apresentou com o Siege, ou seja, o DLC, as coisas são sempre gratuitas. Ok. Pode ser desbloqueado de alguma maneira e eles dizem assim, unlockable for free. Ou seja, eu não sei se... Bom, sei, haverá sempre uma economia dentro do jogo,
Haverá sempre a opção de meter dinheiro real. Não sabemos é como é que isto ainda vai funcionar. As boas notícias, principalmente para o David, que foi o único que jogou o Battlefront, acho eu. Sim, eu joguei a beta. E gostei da beta, mas não o suficiente para comprar o jogo. Sim, havia muitos Final Fantasy e JRPGs aí a caminho, não era? Em 2015 não. Não. Fallout 4. Esses tempos. Pronto, isto a adicionar ao facto de que vai ter a tal campanha single player com co-op. Só para deixar ali o David mais um bocadinho a jeito, vai ser canon. Ui, pois é, pois é, eu li isso. Pois é, é verdade. Vai ser canon. É verdade. E é do lado do Império, com uma líder de umas forças especiais, mega. Tipo, são os 300 lá do sítio. Ah, ok. Os espartanos lá do sítio. E não há muito mais a dizer sobre isto a não ser que o jogo sai a 17 de novembro. Portanto, vão contando os trocos. Estão com o tempo, E pode acariciando o vosso lado Jedi não, Sith neste lado. Vamos ver. E hoje vamos acabar com uma história muito triste, que é há uns tempos que havia uns gajos que estavam a fazer um mod para o GTA V, que era para vestir aquilo tudo de Red Dead Redemption. É verdade. E de repente levaram-se um shutdownzinho, ninguém sabe bem de quem. Mas antes de ter sido da Take-Two, né? Que tem o direito daquela merda. Disse Népia, pá, vem aí o Red Dead Redemption 2, não vamos ter a malta do PC a curtir à grande uma cena no Red Dead Redemption 5, que é o GTA V, não é? Em vez de comprar o nosso jogo. Não, a cena no PC é não jogares Red Dead. Estás a perceber? A cena de malta do PC, por mods, não jogas Red Dead Redemption. Já é tipo pet peeve da Take-Two. Sim. Não joga. A parte que eu achei mais curiosa, no entanto, foi a comunicação da equipa que estava a fazer o mod. Ficaram muito tristes. Não, os gajos tipo disseram, foram bué soft. Não é uma coisa que se espera numa comunidade. Okay. Especialmente destas de mods. É verdade. Que é muito ligado só em jogadores e não sei o quê. E o que eles disseram foi: olha, nós estamos há não sei quanto tempo a trabalhar nisto, pedimos imensa desculpa, temos imensa pena, mas não vai dar. Recebemos um aviso e, portanto, não vai acontecer. E foi isto que os gajos disseram, estás a ver? Não houve numa de dizer pá, não podem fazer isso, não disseram quem é que foi, não disseram os mods, não houve tipo o mail a correr pela internet inteira, tiraram tudo, os trailers que já tinham feito e não sei o que, tiraram tudo. E é bem, então esse aviso deve ter sido muito sério, deve ter sido tipo alguém bater pela porta adentro tipo, e a partir dos computadores. Tipo cenas à Watergate, estás a ver? Já vos dissemos que não podem ter isto no PC! Gravações dos gajos nas linhas eróticas. E é bem, sim, chantagens. De luz. Ou então, a sequela, o novo jogo da série vai sair para o PC e estes gajos vão ser os primeiros a ter. Ou então foram contratados. Então olha como a malta do Resident Evil 2, a malta do Resident Evil 2 Remake falou, teve reuniões com a Capcom, por exemplo. Mas o projeto foi baixo. Já viste o gajo a tentar enfiar aqui o Red Dead? Está sempre a tentar fazer isso. Mas também posso dizer que estão a tentar fazer um mod do Fallout New Vegas no 4. Já viste? Eu jogava. Eu também jogava. Aí é que bom, está. Já vos deixámos com esta. Com este material todo para teorias da conspiração. Sim, portanto. Voltamos para a semana. Voltamos, claro. Claro. Claro que voltamos. Nós só voltamos quando há aqui uma perturbação na força. O David vai gostar isto tudo. E no semana, no próximo mês é o mês da força. É o mês da força. Ah, mês da força, Bewitch. Exatamente. Bom, vamos embora. Tchau, pessoal. Sim. Até à próxima. Tchau.